Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre a promoção Elo, raspadinha da Elo, exatamente isso. Usou o cartão, atingiu o valor mínimo de gastos diários com seus cartões Elo e você pode fazer uma raspadinha junto ao site Elo. É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Olá pessoal, tudo bem? Sou Alexandre Novaes, sou inscrito do canal Cartões de Crédito Alta Renda. Eu gostaria de passar uma mensagem para vocês. Já sou inscrito já há 2 anos do canal e desde quando eu me inscrevi, a minha vida financeira deu uma guinada muito grande pelos conselhos do Leandro Vieira. Hoje eu posso mostrar para vocês a minha carteira com alguns cartões de crédito de alta renda e graças a Deus esse cara tem mudado muito grande a minha vida financeira. Quem não for inscrito, se inscreva no canal, pessoal. E quem puder, seja membro. Esse canal é muito bom e ele merece aí continuar sendo visto pelo Brasil inteiro. Um forte abraço. Obrigado. Gente, começou a promoção Use e Abuse dos Cartões Elo. Exatamente isso. Servindo para os cartões débito, crédito e pré-pago. Ou seja, todo mundo pode participar da promoção Use Elo. Promoção Use Elo, você pode ganhar aí raspadinhas. Usou, ganhou, tá certo? Usando os seus cartões débito, crédito ou pré-pago, a cada R$ 30 em compras, você ganha uma raspadinha. R$ 60, duas raspadinhas e por aí vai, tá certo? Vamos ver então como que funciona e como que eu faço para me cadastrar na promoção Elo. Promoção Use Elo, concorra a centenas de prêmios com Elo. Válido para débito, crédito e cartão pré-pago. Cadastre neste link, basta colocar os seus dados e aceitar o regulamento. Use o cartão Elo na versão débito, crédito e pré-pago. A cada R$ 30 na mesma compra, você ganha uma cartela para raspar. Prêmios. O prêmio é um cartão de R$ 200. Você descobre se ganhou na hora. As cartelas para raspar serão disponibilizadas em até 3 dias após a compra, conforme regulamento. São centenas de prêmios por mês no valor de R$ 200. No entanto, estão excluídos da promoção os seguintes cartões. Veja, a promoção é aberta para clientes cartão Elo, débito, débito virtual, poupança e crédito virtual ou pré-pago, exceto Construcar, Minha Casa Melhor, Móveis Card, Producar, Empresarial, BNDES, AgroPopcar e cartões de benefícios, alimentação, refeição, cultura e auto, tá certo? Para participar, basta você entrar no site elo.com.br/promoções/raspganhe ao fazer compras a partir de R$ 30 com seu cartão cadastrado. Por exemplo, se você gastar R$ 100, você tem direito a 3 raspadinhas. Ou seja, a cada R$ 30 equivalente, você tem direito a uma raspadinha Elo, tá certo? Se gastar R$ 120, terá direito a 4 raspadinhas. Então, quanto mais você gastar com o cartão, mais chance você terá de ganhar a raspadinha. Por exemplo, se você gastar R$ 35 com o cartão Elo, você terá direito a uma raspadinha. Os outros R$ 5 será desconsiderado. Você não vai poder depois gastar R$ 25 para acumular com os 5 que gastou dos 35 para juntar para ganhar uma raspadinha. É a cada R$ 30 em compra e não é acumulativo com o valor que fica residual. Então, se gastar R$ 35, só é válido 30 e os 5 você vai perder para poder ganhar a raspadinha, tá certo? Se você tem o cartão virtual da Elo, você também pode cadastrar. Comprou com o cartão virtual, também tem direito à raspadinha. E você pode cadastrar todos os seus cartões Elo, caso você queira. Eu vou mostrar para vocês o meu. E se você estiver gostando do vídeo, não deixe de dar aquele like pra gente aí, para ajudar que o canal cresça ainda mais, aquele engajamento, eu e vocês, vocês e eu, aqui no nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. E se você puder virar membro do canal, botãozinho azul aqui, você vira membro do nosso canal. Iniciante, pleno, amo alta renda, sou o Black Card Luxo. Eu tenho aqui 10 cartelas para raspar, tá certo? E eu vou raspar para vocês verem
Como que funciona? Eu vou raspar a primeira raspadinha. Eu vou clicar aqui, ó, e vou raspar. No caso, infelizmente, não foi dessa vez a primeira raspadinha. E aí você pode cadastrar todos os seus cartões Elos conforme eu estou mostrando para vocês também na tela do vídeo. Eu posso cadastrar também aqui para raspar automático, tá? Então, caso eu queira, eu venho aqui em minhas cartelas, eu coloco raspagem automática, tá certo? E aí vai aparecer para você então as raspagens que eu fiz, tá certo? E caso eu queira verificar se eu ganhei alguma coisa, eu venho aqui e vejo se tem alguma coisa premiada para mim, tá bom? Ou seja, já raspei 31 cartelas e não ganhei nenhum real. Eita coisa, sei não essa promoção, viu? Sei não, 31 cartelas e não ganhei nada com a Elo. Nem 30 reais, nem 50 reais, nem 100 reais, nem 200 reais. Mas é uma promoção legal, viu? Gostei sim, tô brincando. É uma promoção legal que tem aí a raspadinha. Comprando com os cartões Elo, você pode ganhar bastante raspadinha a cada 30 reais e poder ganhar prêmios aí de 200 reais para poder usar aí, tá certo? Tá aí a promoção Elo, use Elo aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. O link para se cadastrar vai ficar aqui embaixo para vocês também. Vamos para o nosso abraço, então? Abraço de hoje para nossos amigos inscritos do canal, aos membros Iniciante Pleno, Amo Alta Renda, sou Black Card Luxo, aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Até o próximo vídeo. Fique com Deus.